Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Baki, galera, bem-vindos de volta à nossa maravilhosa campanha aqui jogando com as futuras Wild Round Gun. E vamos continuar a nossa campanha, galera. Nós estamos com o Overextension lá em cima, estamos fazendo corner, um monte de territórios aqui pra dar spawn na nossa primeira nação colonial. Eu acho que vou ter que nomear esse cara como Pá Ferreira, né? Tipo, tem que ser, porque, assim, é sempre o Pá Ferreira esse cara aqui. Ele vai me dar trabalho, ele vai se rebelar, enfim... Com certeza a nação colonial que vai mais me dar trabalho. Então, tem que ser o Pá Ferreira, certo? Eu acho que tem que ser. Então, ok, galera. É isso, uma das coisas que nós temos que fazer aqui, tá bom? Além disso, eu quero muito começar a colonizar esse lugar aqui. Onde está nosso colonizador nesse exato momento? Nosso colonizador está aqui, perfeito. Daqui a pouco eu vou chamar ele para vir para cá. Para vir para cá eu preciso fazer core nesse lugar. Na verdade, eu já tenho core aqui. Então, eu preciso mandar esse cara para cá urgentemente. Deixa eu chamar esse cara aqui de volta. Deixar um... dia passar aqui, perfeito. Vou mandar ele pra cá, galera, tá? Por que isso? Porque senão pode ser que eu perca o timing aqui. Outra coisa que eu tô fazendo é melhorando a minha relação com o Aragão, tentando fazer com que ele saia da colisão. Agora que, assim, eu reiniciei o jogo, né? Eu gravei os últimos episódios há muito tempo atrás. Então, quando você reinicia o jogo, que você fecha o jogo e abre ele de novo, a IA ela meio que reavalia toda a situação dela. Pode ser que essa colisão estoure agora, tá? Eu tenho uma colisão bem forte, eu diria aqui até, tá? Por exemplo, eu não acho que a França seguraria Portugal e Aragão. Na verdade, seguraria sim. Aragão tem 24k. Você tem... definitivamente seguraria. Tech 7. Ó, esses caras já estão em Tech 8. Sério? Uau. Mesmo até que a França. Uau, uau, uau. Por que eu não tenho pontos militares? O que rolou? Eu não tenho pontos militares? Meu cara é... meu cara é horrível. É isso. O outro também é 666. Posso mandar você embora? Posso. 20 de legitimidade, 50 de prestígio. Vale a pena até, viu? Por esse cara aqui? Uou, vale a pena, hein? 666, galera. Vale a pena. Vamos fazer isso. Eu sinceramente acho que nós vamos fazer isso. Vamos fazer isso. Vou perder 50, mas tudo bem. Vamos perder. Perdi aqui um de estabilidade. It is what it is. É um cara 666, né? Pelo amor de Deus. Definitivamente vale a pena. Quanto de grana eu estou perdendo aqui? 57 Ducatos. .57 Ducatos, né? Tenho dois empréstimos. Tá ok. Dá pra segurar. Num desastre não é interessante. Legitimidade, pelo menos 75. Uou, demora, hein? Demora. A gente vai ter que gastar pontos militares nessa brincadeira. Crap, crap, crap. Eu pensei que esse cara tinha um... que a minha duquesa aqui, a duquesa Tigres I de Castilha, eu não lembrava. Ela tinha um pouco mais de legitimidade. Felizmente não tem, tá? Vou esperar aqui um pouquinho e assim que possível. Ok, beleza. Isso aqui foi ótimo, na verdade. Foi bom, foi bom. Uau. Achei que a gente não ia dar conta. Tá, deixa eu fazer shift consolidante nessas coisas aqui pra eu não gastar todo o meu dinheiro nessa coisa. Cadê? Só isso? Ok, beleza, ok. Deixa eu pegar esse cara aqui e deixa eu olhar como é que tá a situação de unrest aqui agora. O maior unrest tá nessa região aqui, né? Esse unrest vai dar spawn? Não me parece, tá? Não me parece, não me parece. Vamos deixar esse cara aqui continuar do ponto que ele tá. Acho que a gente consegue lidar com isso. A colonização aqui começou? Não. Simplesmente eu comecei a gastar muita grana por conta... por conta disso aqui, provavelmente, ok. Beleza, beleza, líder militar me deixou. No, isso é ruim. Foi você, né? Foi. Preciso rolar outro. Cara, eu não tenho pontos pra ficar rolando isso aqui, não. Não tenho pontos pra ficar rolando isso aqui, não. Tá? Não rola, não. Não dá. Não dá. Isso é ruim, porque vai aumentar o unrest geral aqui. Mas tudo bem. Eu acho. Eu deveria trazer esse cara aqui pra baixo também. E posicionar ele aqui. Pra nossa guerra. Esperar um mês. Perfeito. Esse cara aqui é o Ramon... Não. Esse cara aqui eu não consigo tirar ele daqui, né? Pior que eu preciso dele lá embaixo. E não dos outros caras. Deixa eu ver como é que tá essa situação aqui da colisão. Você... Mais 54 ainda. 0.07 por ano. Isso não é bom. O cara do Colonial Range, tá ok. Esse cara aqui eu tô quase demitindo ele pra que eu saia do negativo. Repara, o preço desse cara aqui tá me fazendo ficar negativo agora, nesse momento. Isso não é legal, não. Sente população em curraço, ok? What?
What? Quem Scourge vai gostar de mim? O equilíbrio vai perder 5% de equilíbrio? Não quero isso. Colisão contra as turias. Pera aí. Se eu completar isso aqui... Nenhum país tem que estar na colisão contra as turias. E nenhum país tem que ter mais do que 15% de expansão agressiva em relação às turias. O que não vai acontecer, né? Porque tem nações aí que tem 50%. Então, assim, isso aqui não vai acontecer tão cedo. Aquilo é impossível. 50% ou mais de power onde em Gibraltar. Também não vai acontecer. O que que isso vai acontecer? Qualquer país que é católico e é defensor da fé tem que ter opinião de pelo menos 100 em relação a Astúrias. Isso aqui é o mais provável da gente conseguir fazer. Por que que isso ativou automático? Por que que a agenda ativou automático? Não faz muito sentido na minha cabeça. Mas tudo bem, vamos com isso aqui então. Beleza, beleza, beleza. Eu posso pegar territórios deles, tá vendo? Então nós vamos fazer isso. Cisland. Thank you very much. Tô precisando de dinheiro. Ah, então me dê aí. Thank you. Mais dois ducatinhos aqui indo. Quem que é Defender of the Faith, inclusive? Polônia! Hello there. Ok, já já a gente vai fazer isso. Age of Reformation começou. Não é necessariamente bom. Algumas companhias ficaram disponíveis. Royal Marriage com Lyon, perfeito. Quem que... Ok. 352, bem decente, hein? Quero converter coisas? A resposta é não, né, galera? A resposta é não, por enquanto. Como é que tá isso aqui? A porcentagem tá alta. Cara, esse... É sério. Essa overextension aqui parece que ela é eterna. Tá? Sinceramente falando. Parece que essa overextension aí é eterna. Ela não acaba. Tomei um insulto diplomático ali do Marrocos. Whatever. Ninguém se importa com Marrocos. De verdade. Sorry, mas ninguém se importa. Peguei um empréstimo ali. Yay! Provavelmente eu estou colonizando agora. Estou. Perfeito. Eu acho... que eu já vou... com esses caras pra baixo. Inclusive, deixa eu só me lembrar de uma coisa. Se eu declarar guerra em você... Muskia vem. Na verdade, eu tenho que declarar em Muskia pra Quito vir, né? É isso que eu quero fazer. Ok. Let's go. Infelizmente demora mais de um mês pra você chegar aqui. Vem pra cá. Os caras podem ficar por aqui mesmo. Tá ok. Eu consigo... Consigo, né? Eu tenho um claim em você. Perfeito. Royal Marriage com Florença. Pode ser. Vamos fazer. Ah, calma aí. Você não precisa aumentar aquilo ali, cara. Eu tenho que ter 75 pra parar o Long Disaster, tá? 75. Então, pra eu ter 75, sinceramente, eu vou ter que gastar pontos. Não tem muito que eu possa fazer. E querendo ou não, o Royal Marriage, ele aumenta a quantidade de legitimidade que eu ganho por mês. Então, simplesmente faz sentido. E eu garanto ainda a minha relação, né? Fica de olho nisso aqui. 10. Esperar o tique mensal. Pera. Eu já posso justificar em você. Acho que é a última justificativa que eu consigo fazer. Os caras aqui estão em tratado de paz comigo? Não. Esse cara aqui não estava. Esse cara aqui também não. Eu deveria estar justificando esses dois aqui. Tá. Eu deveria estar justificando nos dois. Não sei se vai dar tempo. Sinceramente, não sei se vai dar tempo. Vou chamar esse cara de volta. Esse cara de Aragão, tô quase chamando ele de volta também. Cara, minha agressiva expansion ali continua. Que coisa. 3 de junho, tanto faz. Vem pra cá. Se eu chegar em 3 de julho. Exatamente um mês. Vai ter um ticket de qualquer forma. Teria um ticket de qualquer forma. Beleza. Ticket consolidate. Vem pra cá. Nós vamos declarar essa guerra aqui embaixo. Na verdade, pode vir todos vocês pra cá. Vou usar todos esses exércitos pra ganhar de Quito. Hello there! Colonial México. Então, Colonial México vai se chamar, né? Pá Ferreira. Porque sempre é o Pá Ferreira, Colonial México. E o que que acontece, galera? Por que que eu fiz o que eu fiz? Pelo seguinte. O México, ele deu um spawn
Uma nação colonial, ela só dá em spawn quando ela tem 5 províncias. Então, 1, 2, 3, 4, 5. Com isso aqui, tá? Uma vez que eu fizesse core nessas coisas aqui, ela já teria dado em spawn. Mas qual que é a sacada, galera? Pra mim, tá? Principalmente no México, compensa muito mais que eu consiga fazer um México o mais forte possível. Por quê? Porque com ele forte, ele mesmo vai poder me ajudar nas minhas guerras aqui contra contra os nativos mexicanos aqui dessa região, tá? Então o que que acontece? Da maneira que eu fiz, eu dei spawn na nação colonial com muito mais províncias do que 5, tá vendo? Na verdade ela tem até aqui 5, né? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 províncias, tá? E o fato dela ter 15 províncias torna essa nação, right away, muito mais forte do que as demais nações, né? Além de questão de tecnologia e tudo mais. Então agora, galera, basicamente o que vai acontecer é que essa nação, ela vai me ajudar a expandir para essa região aqui, tá? E daqui a pouco nós vamos chegar na região de ouro também, né? Eu nem cheguei a pegar ouro aqui direito, o ouro tá mais para cima. Então isso ainda vai acontecer. Agora também eu vou dar uma atenção a mais aqui para conseguir pegar conseguir pegar essa região aqui. Tá? Deixa eu mandar o cara pra cá de volta. Caramba, como é que é o nome dessa região? Região... Fugiu completamente. Estou perdendo status? Oh, não. De Great Power. Eu quero pegar esse Stab Coast Modifier. Na verdade, eu quero. Mas a próxima tecnologia, tecnologia nova, ainda não habilita um novo grupo de ideias. Eu vou pegar esse Stab Coast, então. Isso vai me dar também um diplomata a mais. Isso é bem interessante, né? A gente tava precisando de um diplomata a mais. Por enquanto tá tranquilo. Eu tenho esses dois clãs aqui pra declarar guerra. Eu acho que esses caras estão envolvidos. Ah, você tem coisa com esse cara. Beleza. E você tem coisa com esse cara e com esse cara. Perfeito, então. Então toda essa região aqui meio que já tá garantida. Tranquilo. Menos mal, né? Menos mal. Deixa eu pegar meus navios. O que vocês estão fazendo exatamente? Sinceramente, não sei. Estão planejando comércio? Então, deixa eu cancelar, venha pra cá. Espera que a gente já vai olhar. Acho que aquilo ali é livestock. Eu tô querendo colocar meus navios no lugar português, né? Isso não vai funcionar. Não consigo explorar? Não consigo explorar porque eu não tenho explorador. Vou contratar um explorador. E deixa eu explorar. Eu gostaria que você explorasse essa região aqui. Thank you. Que é isso? Equilibrium. Eu vou querer. Vou entregar isso aqui pro dinheiro e mercantilismo. Tá. Vou entregar aquilo ali por dinheiro e mercantilismo. Come on, guys. Vem pra cá. Vou chamar esse cara de volta. Perfeito. Além disso, deixa eu olhar quem mais tá em colisão. Não existem outras nações exatamente que eu consiga tirar. Melhor de tirar seria Aragão, tá? Mas Aragão não tá saindo, então iris o aridez. Eu não consigo declarar essa guerra aqui, senão eu chamo toda a coalizão contra a minha pessoa. A França se envolveria aqui, hein? Seria interessante. Olha. Guerra interessante. Aqui a França não se envolve. E aqui? França também não se envolve aqui por algum motivo, né? Ok. Só pra deixar claro, eu não vou declarar essa guerra aqui, com certeza não. Só tô estudando possibilidades aqui, galera. Deixa eu deixar um cara aqui com a Polônia, pra gente ter 100 de opinião, pelo menos. E eu tenho estados que eu posso criar. Esse estado aqui não me interessa. Também não me interessa. Ok, só esse estado, perfeito. Let's go. Eu quero trocar esse cara por um cara mais barato. Pode ser o cara de produção, não tem problema não. Tô perdendo muita grana aqui. Meio que tá machucando já. Estou gastando 6 do casco com meu exército. Tá ok. Tá ok o restante. Talvez esse cara aqui também de Colonial Range. Eu poderia trocar ele. Não poderia não. Todos os outros caras ali são caros. Come on, guys. Cumpri uma missão. Diplomatic annexation. Por enquanto não. Não vou anexar ninguém diplomaticamente. Vou esperar o tique mensal. Perfeito. E agora eu vou declarar essa guerra aqui em cima. Declarar essa guerra aqui em cima. E Quito vai vir na guerra. Hello there, Quito! V
Vamos conversar nós dois, meu querido. Não. Ah, pensei que eu não ia conseguir pegar eles. Ok. Isso aqui foi maravilhoso. Maravilhindo. Você tem dois de siege, né? Então vem pra cá. Você tem um canhão, vem pra cá. Você, deixa eu dobrar, tirar esses caras aqui e fazer carpet siege. Quero fazer carpet siege aqui. Provavelmente só vai sobrar esses caras aqui e depois a gente dá um jeito neles. Posso trocar de governo. Yes! Burocracia centralizada, diminui em 0,5 autonomia. Interessante. Essa aqui é bem ruim, o bônus, né? Conselho para as Índias. 20% a mais de global tariffs e 20% a mais de treasury fleet income. Eu nem sabia disso aqui, sinceramente, cara. Isso aqui é bem forte. O meu grupo cultural tem que ser Iberian. Tá bom, então isso me explica por que eu não sabia disso aqui. Isso aqui é o quê? Exilar as companhias coloniais. Dá 30% a menos no custo de spell minorities. Muito forte, hein, galera? Vou pegar isso aqui porque simplesmente vai me dar mais dinheiro. Tá? Isso aqui simplesmente vai me dar mais dinheiro. A partir do momento que minhas nações coloniais começarem a mandar treasury fleets. Então, definitivamente eu quero. Certo? Cara que infelizmente vai fazer siege aqui, não tem problema nenhum, tá? Não tem problema nenhum, não vai acontecer. O que que rolou? Eu só cliquei em ok e não prestei atenção. Inglaterra, o que que foi? Nada, né? Deixa eu colocar essas nações aqui como interesse. Importante pra eu saber o que que tá rolando com elas. Você também, o Marrocos. E a outra nação, você é minor parte, não é? É. A outra nação é França. França também eu quero saber o que que tá rolando com ela. E basicamente isso. Galera, eu esqueci de comentar, tá? Olha só que legal. Os Estados Papais não possuem Roma mais, tá? Florence, que é meu aliado, ele anexou os Estados Papais. E automaticamente uma nação, né, católica, cedeu uma província pros Estados Papais. Então os Estados Papais... eles vivem aqui agora. Legal, né? Bem legal. Ok, eu tenho um mercador a mais também. Não tinha reparado nisso. Eu tenho acesso a esse trade node? Não. Tenho acesso a esse trade node? Portugal tem, eu não. Acho que é... bom, eu não tenho acesso a trade nodes. A bons trade nodes, pelo menos. Porque eu estou empurrando, né? Porque não faz sentido eu tentar coletar. Estou empurrando daqui também. Estou coletando aqui. Tá bom, não tem muito mais que eu possa tentar fazer aqui, sinceramente falando. Eu não tenho controle em algum outro trade node, isso não existe. Eu posso... isso aqui tá sendo empurrado por todos os lugares. Eu posso tentar... Muisca meio que controla esse trade node. Eu posso... I don't know. Transferir daqui, vai. Basicamente porque eu não tenho outro lugar pra eu fazer. Não tem mais nada que eu possa fazer. Meu navegador morreu. O cara que me dava Colonial Range. Eu ainda tenho Colonial Range aqui? Tem. Então tá, beleza. Não vou me preocupar. Spy Network não me interessa. Trade Efficiency, sim. Trade Efficiency vai me dar pontos do mesmo jeito, vai me dar um pouquinho mais de dinheiro. Cara, eu tô perdendo muito dinheiro. Por quê? Ah, tá. Eu já sei por quê. Basicamente porque eu não abandonei isso aqui. Acabei me esquecendo. Ah, isso explica. Isso explica, galera. Tranquilo. Vou tentar dar spawn aqui na Colômbia agora. Eu preciso colonizar uma dessas províncias. Pelo menos, provavelmente, essa província aqui. Eu precisaria colonizar. Seria interessante. Pra gente começar a, de fato, conseguir anexar Muisca. Muisca. Esses caras daqui, na verdade. Bom, deveria ter ficado aqui pra pegar a grana do chão aqui. Tá demorando a cair um pouquinho, né? Apesar dos dois de siege e de um canhão. Tá demorando um pouquinho. Leinster tá fazendo zoeira. Não faça zoeira, por favor. Deixa eu melhorar minha relação com a França, né? É importante ter isso meio topado. E aqui não tem nada pra fazer. Com você eu poderia melhorar um pouquinho também.
Não seria ruim. Eu queria ter explorado essa região aqui embaixo. Isso teria sido importante. Talvez eu consiga fazer isso ainda. Deixa eu colocar meu explorador. E deixa... basicamente eu não estou conseguindo clicar aqui. O Linux fazendo zoeira. Ah, Loom Disaster. Importante. Sim, completamente. Parou? Ou ele ativou e eu não vi? Ativar não ativou. Simplesmente parou. E eu não tenho legitimidade. Que coisa. Fiz essas siege todas aqui. Perfeito, ok. De alguma maneira, Quito ainda tem soldados. De alguma maneira, eu consigo pegar eles aqui? Não. Aparentemente não. Aqui eu consigo pegar. Vamos fazer isso. Eu só não quero que eles corram, galera. Basicamente isso, tá? Deixa eu vir pra cá. Você tem alguns aliados. Eu preciso construir spy network em você. Eu vou conquistar esses dois lugares aqui, mas não vai dar spawn na Colômbia. Ainda. Inclusive... ok, até aqui, né? Isso aqui já não é Colômbia mais. Mas tem uma outra nação aqui que talvez é. Eu quero que você revele quem é essa nação aqui pra ela. Beleza. Procura aí. Explora aí pra mim. Um de prestígio anual, vou querer. Deixa só um soldado explorando. Distante pode ser interessante pra mim. Eu quero fazer isso aqui. Shift Consolidate. Você tá ok. E vocês vêm pra cá. Você vem pra cá, eu acho. Cara, o Pá Ferreira tá aqui, ó. Me ajudando, tá vendo? O cara é brother. Vocês duvidando do Pá Ferreira aí. Ok. Consegui pegar tech militar. Boa, boa, boa. Isso aqui nada. Isso aqui também não. Isso aqui também não. Yes! Não! Nothing to do! Ok, que é isso? Menos um de unrest. Quero. Adoro. Lindo. Esse cara aqui, basicamente, eu vou pedir pra ele essas províncias aqui. Basicamente. Pode vir pra cá. Isso aqui é um forte nível 2? Yep. Inclusive, é. Faça isso. Melhor. Pá Ferreira, você pode fazer siege nos outros lugares, hein? Sei lá. Alguma coisa assim. Beleza. Os caras estão se matando aqui com os nativos. Muitica quer se entregar. Cara, só pra eu... preciso de um cara... chamar você de volta. Da França. Só pra eu ver uma coisa. É, eu não consigo pegar território de você simplesmente porque eu não faço borda, né? Estou ok. Imaginei que isso ia acontecer. Contudo, eu posso pegar uma grana aí de vocês, War Reparations. Isso aqui é interessante. Contudo, com Quito, em outras... se eu pegar aqui direto, eu não consigo pegar todos os territórios, isso é ruim. E aqui também não. Bem ruim. Bem ruim, bem ruim, bem ruim. Tá bom, já que eu não consigo, eu vou pagar os pontos. Ah, não pago pontos. Yes, isso é bom então. 95, ok. Vou fazer isso aqui. Deixa eu só olhar uma coisa. É, o melhor território com certeza é a capital, mas eu posso deixar a capital pra pegar depois. Então, de você eu vou querer essas coisas aqui provavelmente. Galera, vou encerrar. Vou encerrar esse episódio. Volto no próximo episódio com a nossa campanha, tudo bem? Espero que vocês tenham gostado, mesmo que presente vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.